Quais as incidências básicas e posicionamento da radiografia do joelho? Radiografia do joelho. Duas, pelo menos. Antero-posterior e lateral. Acompanha comigo. Coloca-se o paciente pode ser em supino, com os feixes incidindo de anterior a posterior. Antero-posterior. E a lateral? Paciente em flexão de joelho, em torno de 30 graus, e os feixes incidindo de medial para lateral. Américo, há outras incidências e posicionamentos na radiografia do joelho? Sim, muitos outros, mas vai ficar para uma dica de outras aulas. Maravilha? Esse é o nosso projeto Imaginologia Sem Fronteiras. Eu sou Américo Mota, fazendo simplesmente o que amo.